Fala aí pessoal, beleza? Tudo em paz aí com vocês. Hoje eu venho trazer o vídeo das calêndulas que estão completando 80 dias de vida hoje. Olha só que resultado top, hein, galera? As folhas bem verdinhas, as flores aí começando a abrir, vários botõezinhos. Esse aqui é o vídeo 5, para quem não viu os outros 4 vídeos anteriores. É muito importante que vocês vão lá e vejam, tá na descrição desse vídeo aqui embaixo, os outros 4 vídeos, desde a semente até o dia de hoje, foram 80 dias vocês podem acompanhar nesses quatro vídeos anteriores aí beleza galera muito importante que vocês vão lá para vocês ver todo o processo que foi feito para chegar nesse resultado aqui que vocês estão vendo então hoje com 80 dias já é possível ver algumas flores aí se abrindo ela ainda não atingiu seu pico máximo como vocês estão vendo tem botõezinhos aqui que ainda vão abrir a planta está muito bonita está tomando o sol do jeito que ela gosta vou dar uma afastada aqui para vocês verem olha só do jeito que ela gosta, galera, tá tudo nas condições ideais para ela ter um pico máximo aí de flores muito bonito que vai enfeitar esse ambiente aqui e o melhor de tudo, galera, ela vai atrair abelhas, vai estar tá ajudando a natureza o meio ambiente com as abelhas, elas vão vir aqui, vão retirar bastante pólen, bastante néctar e vão estar tá podendo se reproduzir. A abelha é muito importante em vários, várias culturas, vários tipos de frutas que antes de ser frutas são flores e elas vão lá e polonizam tudo e acaba virando fruta como mamão, abóbora, várias, várias coisas aí, galera. Então aqui como vocês estão vendo hoje com 80 dias esse é o resultado para quem estava acompanhando. Vou dar uma afastada aqui para vocês ver. Daqui 20 dias quando todos os botões se abrir eu vou voltar, vou filmar para vocês. Lembrando que essa planta era também uma planta medicinal tá galera uma planta medicinal aí usada para várias coisas E eu vou mostrar para vocês uma coisa muito importante que ajudou bastante desse resultado que foi o sol veja bem o local que a gente está aqui agora eu vou mostrar para vocês o sol nasce lá atrás daquelas bananeiras e vem vindo aqui por cima e fica aí o dia inteiro batendo o sol nelas até morrer lá atrás agora está meio nublado o tempo aí não dá para ver direito o sol mas é isso aí galera então isso também foi um fator muito importante para ter esse resultado, outra coisa foi essa terra que eu já expliquei aí no vídeo 1, no vídeo 2. Uma terra 100% orgânica com vários materiais orgânicos. Aí tem folhas, galhos, esterco, resto de casca de banana, casca de ovo. E não teve nada de química aqui, galera. Foi tudo orgânico. Uma terrinha aí top, do jeito que ela gosta. E olha só a folha dela, verdinha, muito forte, muito bonita. E as flores ainda vão se abrir. E o pico máximo dela vai ser daqui a uns 15 dias mais ou menos galera onde tudo vai estar tá bem aberto aí, bem florido e vai ficar bem legal aí pra gente, beleza? Então o vídeo de hoje era isso aí para mostrar para vocês que estão acompanhando. Esse é o vídeo 5, calendro tá completando 80 dias, espero que vocês tenham gostado, assim que ela abrir todas as flores aí. Atingi seu pico máximo. Eu vou voltar aqui vou filmar. Vou mostrar para vocês. E assim a gente vai encerrar essa série aí das calêndulas. Que eu tô filmando desde a semente. Até o dia da floração. Então é isso galera. Espero que tenham gostado. Valeu. Um abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.